aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, estou trazendo uma nova addon de Nanatsu Toys aí pra vocês. Essa addon tá realmente incrível. E uma addon pra celulares leve, galera. Tem vários modos diferentes pra você estar utilizando e muito mais. Assista o vídeo inteiro que a addon tá realmente incrível. E deixa aquele likezão pra ajudar o canal. Não esqueça de se inscrever no canal se você não for inscrito e curtir vídeo de addon. Só as addons mais tops aqui no canal, galera. E galera, vídeo todos os dias, 10 horas, 2 da tarde e às 5 horas, galera. Só os mais tops vídeo e muito mais. Galera, primeiro estamos na marca de Demônio Level 2. Muito lindo design. Os olhos estão muito diferentes. Eu gostei do design desses olhos. Bem realista mesmo. Temos também aqui os olhos do clã das deuses Level 2. Os olhos que a Elaine usa, muito top. E temos aqui os... Temos aqui também, galera, os olhos da Elaine, galera. Os olhos da Elaine, muito bonito. Temos aqui as asas de fada level 2. Olha o tamanhozinho dessas asas, muito pequenininha, sério, galera. Ficou muito pequenininha essas asas. Temos aqui as asas do clã das deuses, muito lindo. Temos aqui uma asa só, basicamente, galera. Muito top. Temos aqui também os olhos de demônio, muito top. Temos também essa espada aqui. Muito legal, gostei. Só que eu não sei de quem é essa espada aqui não, galera. Deixa nos comentários quem sabe de quem é essa espada aqui. Temos aqui os olhos do clã das deusas level 1. Muito lindo, olha o designzinho. Muito bonito mesmo, galera, ficou. Agora só tem mais alguns modos que eu vou mostrar pra vocês aqui, galera. A addon está na versão 1.5, então não tem muita coisa ainda não, tá? Temos aqui os olhos do clã das deusas. Muito top. E daqui é o... Não, na verdade, daqui os olhos do Meliodas, galera. Muito lindo. Temos aqui as asas de fada level 1, muito pequenininho. Olha o tamanho disso aqui. Bem piquitiquinha, galera. Temos também aqui as asas de fada level 3, também é pequena, galera. Eu achei que ia ser enorme, mas não, é pequena também. Mas muito bonito o design e tudo mais. Então, galera, além disso daqui, a addon vai adicionar alguns mobs aqui que vão estar spawnando pelo mundo aqui, que vocês vão conseguir estar enfrentando aqui, ó. Só três mobs por enquanto, galera. Tem primeiro esse daqui, que vai ser tipo um cavaleiro que você vai enfrentar. Temos esse daqui, outro cavaleiro, ué. E o último, e só tem esse cavaleiro, galera. Só tem esse cavaleiro, por enquanto tá meio bugadinho. O menuzinho, galera, vai ter um menu próprio. Esse addon aqui, vocês estão vendo lá em cima. Esse vai ser o menu que vocês vão poder estar escolhendo o seu clã. Automaticamente, um menuzinho bem básico, mas também bem legalzinho pra você estar utilizando e muito mais. Então, galera, basicamente, essa é a addon. Agora você não passa a parte como tá baixando e instalando essa addon de Nanatsu Toys aí pra vocês. Então, bora pro vídeo. Galera, primeiro vocês vão ir na descrição do vídeo, vão clicar no link, tá? Automaticamente esse link vai te redirecionar até aqui. Vocês vão clicar nesse primeiro aqui, quadradinho azul. Vocês vão dar alguns cliques aqui, até tá carregando a página, ó, carregou. Aí vocês vão... Opa, não deu certo. Vamos clicar de novo, tá meio bugando assim aqui, essa página é super normal fazer isso. Calma aí. E agora deu certo. Agora vocês vão esperar 9 segundos e depois desses 9 segundos vai estar gerando um link. Caso apareça qualquer coisa, vocês coloquem em cancelar. Tá, galera, vamos esperar esses 9 segundos que já tá terminando, galera. Ok, dá dois cliques agora. Voltem, qualquer coisa, voltem. Opa! Agora deu certo, galera. Entramos aqui, ó. Fez automaticamente. Vocês só vão clicar nesse verdinho aqui e fazer o download do addon. Sim, fácil e rápido. Após isso, vocês vão lá na sua pasta de download, vão entrar na sua pasta de downloads. Só um minutinho que eu tô entrando, galera. Então, vão aqui, downloads, e vão clicar em cima do addon que vocês querem tá instalando, galera. Então, galera, agora eu vou ensinar passo a passo de como você tá instalando seu addon. Basicamente, você vai criar um mundo novo ou usar algum mundo que você já tenha. Vocês vão aqui embaixo, vão selecionar o addon, ativar, tá? Caso o addon só tenha textura, ok, já ativou, aí vocês fazem o resto. Mas caso o addon tenha textura e pack, que a maioria dos addons tem, mas você confere. Vem aqui, ó, tá, tem que ser a imagem igual dos dois e confere o nome pra garantir, ó. Hero, Hero. Isso vale pra qualquer addon, tá, galera? Basicamente, coloquem no modo sobrevivência, criativa é a escolha sua. E ativem aqui a jogabilidade experimental. Pronto, galera, instalado. Fácil e rápido a instalação do addon, tá, galera? Se gostaram do vídeo, deixa aí o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se não for inscrito, compartilha o vídeo aí com todo mundo. É pra estar baixando esse addon muito fera mesmo. Falou e até o próximo vídeo.